Puts, que tosco! Nossa, Shrek! Do nada. Nossa, Shrek! Nossa, Shrek! Ele deve fazer alguma coisa tipo. Aí ele, nossa, Shrek! Ah, o que a Priscila mandou? Posso lembrar? Qual a sua música preferida? Fó. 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 É meu sotaque britânico. Você acredita? Você acredita? Você acredita? Desacredita. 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 Amiga, bem na hora que eu tava filmando, obrigada. Sono.